É o artista plástico e designer Luciano Dremer, que também é egresso da PUC Goiás e hoje tem carreira consolidada na China. E passou por transformações pessoais, profissionais e até culturais. Depois que eu aprendi um pouco da língua e a base da alimentação, eu consegui montar a minha refeição, mas hoje em dia não tem nenhuma dificuldade, porque eu já sou bem chinês, assim, eu acho. Dremer já passou por gigantes como Google, Nike e atualmente é executivo de design na Amazon da China. Maluquice. O professor Thay, ele tinha dito pra gente que ele era maluco e aí a gente acreditou, só que é mais uma coisa que superou as nossas expectativas. A palestra, promovida no auditório da Área 2 com os estudantes, teve o objetivo de promover a integração acadêmica e ainda mostrar aos alunos as possibilidades enquanto profissionais. Nosso principal objetivo aqui hoje é inspirar as pessoas, os professores, os alunos, né, para que acreditem, né, que é possível, que o design tem, né, essa multiplicidade de ações, possibilidades. Durante o encontro, Dremer ainda deu uma dica aos estudantes. Antes de criar um produto, o designer deve saber copiar, só então aperfeiçoar a ideia. Quando a gente está se formando como artista, como designer, como criativo, antes de ser um puto criativo, faz coisas e tal, você faz o quê? Desenho de observação, você copia. Você aprendeu alguma coisa, você tem que primeiro saber copiar.